show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Bom dia, minha gente. Outro dia já por aqui, que eu tinha plantado aqui a sementinha, sabe? Mas aí, para ver se nasce umas mais novas, que essas aqui já estavam mais velhinhas, mas eu acredito que vai dar. Cavaquei ali, coloquei estrumo. Aqui é dois pés de ixória, tinha um ali, mas morreu. Nesse canto dali, eu plantei essa florzinha aqui, ó. É girassol branca. É uma melancia, né, galera? É, frutinho de uma. Dê bom dia aqui pra galera. Bom dia, pessoal. Minha gente, a diferença que eu, gravando pra vocês, estou sentindo é gigante, viu? Do celular. O outro era uma peleja, não era, galego? Era um sacrifício, só vivia a galega xingando. Eu xingava. Coisa de qualidade aqui não consegue, o bicho já tá cansado. Mas nada não, dia melhores virão. Eu digo, os últimos serão os primeiros, minha gente. Quero uma peleja pra mim poder, eu quero deixar qualidade pra vocês. E aí agora, né, só alegria. A imagem é bem bonita. E aí, o que é que você tá botando aí, colocando? Mais uma bailarina aqui pra... irrigando aqui essas plantinhas que ela plantou com maior amor, vingou umas. Foi. Mas por conta da água, quando chegar direto, acabou morrendo. Duas morreu. Três, né? Duas. Tem, três pegou e duas morreu, graças a Deus. Pelo menos três ressuscitou. É. Aí isso aqui, gente, é que é as bailarinas. É, quando liga ela fica girando. Ela fica girando igual a dali, ó, que fica bem aguadinho, né, Rony? É. Em vez da gente estar aguando, né, Rony, a gente já vai fazendo outros serviços. Tem que partir para outra coisa. É, traiou ali, é, para tirar os matos. Traiar aqui na região da gente. Traiar é tipo passar a burra com o maquinário de ferro que tem, que vai limpando o mato e jogando a terra para cima das outras plantinhas, na fileira do milho. E além de conservar mais o molhado das plantas, já sai limpando o mato. Person who understands the commitment of a romance, but somehow I need you close. I'll go wherever you go. Que amores, ó, foi o pé de que eu comprei, o pé de primavera. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. Agora a pessoa aparecendo, não é? Minha gente, fui ali prender, ó, aqui a franja, que já tava assim, ó, pregando. Sabe o cabelo de criança quando tá brincando? Escruviteando, como se diz por aqui. Suada, que o cabelo emprega na testa, pois tá o da amiguinha galega barretada do mesmo jeito. Aí fui amarrar, já amarrei aqui os pichetes. E aí sim, agora fica melhor, né, minha gente? Porque, ó, ontem choveu, mas, minha gente, tá tão abafado por aqui que vocês nem imaginam. Então aqui nessa parte de trás... vem cá, Laurinha. Quem limpou foi Laura.
Oi, pessoal. Hoje ela veio com a gente, tá, minha gente? E agora escureceu um pouquinho por conta da iluminação, ó, lá atrás, viu? E aí, tu limpou, não foi, Laura? As prateleiras, já varreu aqui a nossa mansãozinha. Mostra para as meninas que produto tu usou. Eu usei esse daqui da Edlimp. É o multiuso, tá, gente? Três em um. É o que a gente usa todos os dias, várias vezes, né, Laura? Quando a gente tá na casa da cidade. Eita, peraí que escureceu, foi muito. Deixa eu procurar um canto aqui mais claro. Chega, Laura. Mostra de novo. Esse aqui. Isso, é um multiuso. A gente usa ele, gente, para praticamente tudo na nossa cozinha. E eu tanto deixo aqui na casa do sítio, como deixo também lá na cidade. É uma mão na roda, ó. Muito maravilhoso, topado das galáxias. Por falar nisso, minha gente, eu gravei um pouquinho dos produtos que eu recebi esse mês lá na casa da cidade da Edlink. Confira aí. Ó, meus amores, quem para aqui todo mês aqui de frente de casa, ó. Eles vão à Edlink, né? A empresa aqui pioneira aqui no Nordeste de produtos de limpeza, topado das galáxias. E aí eles saem fazendo, né, a distribuição nos supermercados, em ambientes comerciais, né, de vários lugares aqui do Nordeste. Olha que lindeza. A pessoa é apaixonada. Todo mês eu recebo meus produtos aqui na minha casa, os produtos da Edlimp, parceria que eu tenho com essa empresa maravilhosa, né, que é a Edlimp. A Edlimp, né? É uma empresa, gente, de produtos de limpeza, viu? Aqui do Nordeste, fica na cidade de Arcoverde, Pernambuco, viu? Eu vou deixar aqui abaixo o Instagram, porque vem esses produtos aqui, gente, mas é assim, a gama de produtos que ele tem, que eles têm, a variedade é muito grande. Tem a linha automotiva, para vocês terem uma ideia. Tem muito produto maravilhoso, muitas fragrâncias diferenciadas, tanto do amaciante, tem também dos desinfetantes, dos detergentes também. E ó, que fofurice. Postei lá no Instagram, quem me segue por lá é @galegabarreiros, E quem tá? estiver gostando do vídeo, já deixa o like. Ó, gente, deixa eu mostrar aqui bem rapidão, essas coisinhas que a gente comprou. Na verdade, foi o Rony que comprou lá na loja que ele trabalha, né? Aí foi esse organizador, eu vou até tirar, porque não tá limpo, não. Porque os que eu tava usando, gente, era esses aqui, ó, que é da casa da cidade. Aí, às vezes, lá eu fico sem, que é os de mexer panela, de tá cuidando, sabe? Seis facas, seis garfos e seis colheres. E aí ele aproveitou e já comprou assim, ó, com o suporte, porque aqui fica vedado o pincel. Quando eu vou pincelar os pão, cadê? Aí tem o da rua, aí quando eu trago de lá, é o santo descobrindo o outro. E aqui foi uns balde, deixa eu tirar aqui, balde de cuidar mesmo, sabe? Baldinho preto, ele aproveitou e trouxe dois, ó. Ele é ótimo. Pensa num balde bom. É igual os que eu tenho lá na casa da cidade. Aí eu vou começar, gente, fazendo essa sobremesa. É um manjar. Faz tanto tempo que eu comi um manjar. E aqui eu vou fazer 1,5 litro do leite de pacote, viu? Aí eu vou utilizar uma caixinha de leite condensado, um vidrinho de leite de coco, um pacote de coco ralado e amido de milho. Vou desmanchar o amido de milho aqui, ó. Desmanchar o leite em pó um pouquinho aqui, que aí eu desmancho aqui que fica mais fácil, para não virar bolinha. Colocar no olhômetro mesmo, porque eu não vou fazer caramelo. Quando usa caramelo, que a gente faz, aí o caramelo junto com o manjar, aí eu não coloco açúcar. Eu vou usar só a calda da ameixa, aí ela é mais aguada do que caramelo. É por isso que eu coloquei um pouquinho de açúcar, mas é opcional. Eu coloquei 6 colheres de sopa aqui, ó, no pouquinho de leite, de amido de milho. 6 colheres de sopa assim, ó, bem cheia do amido de milho, que é, a quantidade aqui é bastante. E aí, ó, vocês ignorem aí, tá, gente? Porque sítio é assim mesmo, é muita mosca. Ó, Jesus. Como era 1,5 litro de leite, eu peguei um pouquinho, um dedinho de leite, coloquei mais 2 colheres de sopa bem cheia de amido de milho. Então, ao total foram 8, tá? Para poder ele ficar, ó, nessa textura aqui de um mingau grossinho, ó. Só que aí eu vou deixar aqui abaixo, no box de informação, a receita de 1 litro. E aí fica melhor para você fazer.
Ó, aí deixa dar uma cozinhadinha para cozinhar o amido de milho e já vai estar pronto. Ah, gente, eu vou colocar agora umas gotinhas de essência de baunilha. Ó, mais ou menos uma colher de sopa, dá um sabor bem maravilhoso. Mas aí é opcional, viu? Se você não tiver em casa, pode fazer que fica bom também. E aí, às vezes a pessoa tem, mas também não gosta, né? É opcional. Prontinho, gente. É só colocar e unir mesmo. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out. Ó, pessoal, o tanto que a sobremesa ficou bonita, tá vendo? Deu pouquinho a calda, né, da ameixa, porque eu consegui a desastrada aqui derramar um pouquinho. Mas tá valendo, né? Com certeza tá uma delícia, ó. Aqui é um leitinho. Leitinho natural da vaca. E aí eu vou colocar na geladeira e mais tarde já dá pra gente se refrescar. Tá baciada aqui de costela. Aqui tem mais de 3 quilos. Eu já cortei, a mão tá limpa. Eu já acabei de cortar ela. É costela bovina, sabe? Mas aí eu não vou cozinhar esse monte não, que é só eu, Rony e Laura. E pirame, gente. Eu vou fazer um pirãozinho com essa costela. Uma farofinha de cuscuz, um arrozinho, salada, um suco de limão. E vai ser o nosso almoço. Olha como ela tá bonita. Aí eu já cortei toda. Aí aqui eu vou cozinhar só a metade, sabe? Aqui o restante eu deixo depois pra fazer uma vaca atolada depois. Esse barulho, gente, que vocês estão ouvindo aí, é Rony que tá aqui do lado já cavando o buraco pra gente plantar a primavera. Bougainville, né? Que fala também em outro lugar. Laura, me dá aí pega aí pra mim uma peneirinha, pra eu peneirar aqui esse limão. Vou deixar ela temperando, gente. Vou logo separar aqui a quantidade já pra mim temperar e deixar ela aqui marinando. E Laura Alice balançando na rede. Eu tinha colocado páprica defumada, gente, ó, chimichurri, o limão, como vocês viram, esse aqui é o colorau, e um pouquinho de açafrão. Eu coloco bastante sal, porque vai ter um caldinho, aí se distribui, vai ter um caldinho para poder fazer a farofa do cuscuz e o pirão, né, de farinha. E a gente resolveu primeiro plantar esse de cá, minha gente, por conta que do lado de lá tá tendo muita formiga. Aí faz até medo matar a primavera. Quer essa parte virada pra lá? Pode ser, pra lá. Sim? Uhum. Ó, pessoal, o bolo de limão, eu vou deixar para vocês os ingredientes aqui abaixo no box de informação, viu? A gente vai bater todos esses ingredientes no liquidificador. Então, temos 4 ovos. Aí, a gente coloca, gente, sempre os líquidos primeiro, viu? Fica mais fácil de bater. Meio copo de óleo. Essa mesma medida do copo, aí eu peguei a medida dele, viu? Ó, um copo de leite. Aqui tem um copo de suco do limão natural. Eu espremei o limão, coloquei um pouquinho de água até completar o copo, né? E pronto, não coloquei açúcar, não.
Aí aqui, ó, eu tenho uma gelatina. Essa é gelatina que a gente compra em mercado no sabor limão. E aqui, gente, 2 copos de açúcar. Pronto, aí agora vamos bater bem. Aqui eu coloquei 2 copos de massa de trigo, viu, minha gente? Sem fermento. Aí vamos... Eita, o liquidificador tá derramando ali. E aí agora a gente vai misturar, ó. E eu já tô pensando nesse forno, minha gente. Quem acompanha aí os vlogs sabe que esse forno ali, só por Deus, viu? Pra acender é um Deus nos acuda. E aí, algumas de vocês me sugeriram, né, que tem que fazer um negócio lá pra tirar não sei o que de uma molinha. Minha vizinha também, Natana, ela disse que a tia dela tava com esse mesmo problema. Aí tem um rapaz na cidade, em Carnaíba, que faz esse... Que ele tira essa molinha, faz essa adaptação e dá certo. E aí ela disse que uma vez a tia dela passou bem uma hora, minha gente, pra poder conseguir acender esse fogo. O forno, melhor dizendo. E é verdade, viu? Aí depois eu vou ter que dar um jeitinho de... Ou levar o fogão de novo pra cidade pra mandar ajeitar, tirar essa molinha. Ou ver se ele consegue vir aqui, sabe? Pra arrumar. E o pior que Rony desceu ali, que deu um probleminha ali na... No cano, tava entupido lá pra baixo onde é a bomba. E aí ele foi marquequinha, nosso vizinho, pra ver se arruma. Ou seja, hoje vai ser eu ali na peleja ver se consigo acender esse forno, viu? Mas vai dar certo, em nome de Jesus. E aí, ó, aqui é só a gente ir colocando, tá vendo? E por último a gente coloca o fermento. Ó, pessoal, eu coloquei 1 colher de sopa, tá? De fermento. E praticamente já tá pronta a massa do bolo. É só unir aqui, ó. Minha gente, vocês acreditam? Não consegui, sabe? É, acender o forno, não. Eu vou logo adiantando aqui o almoço. Porque costela sempre demora um pouquinho, né? E aí, quando o Rony chegar, ele que luta, meu Deus. Pobre. Pra poder acender esse forno. Teve uma seguidora que disse, você acende, da outra vez eu tinha mostrado, colocar só um pinguinho de óleo, gente, porque tem muita gordura, né, costela. Você acende com um palito de churrasco, porque eu tinha gastado quase duas caixas de fósforo. E aí eu fui, aí só que eu não esqueci de trazer palito de churrasco. Aí lembrei dela, né, tá vendo o tanto vocês ajudam? E aí eu fui ali... No mato e peguei um pau, acendi aqui, coloquei um pouquinho de óleo na ponta dele, acendi. Mas não acende não, minha gente. Eu não sei não, só por Deus. E essa semana é a semana de carnaval, né? Aí provavelmente eu só vou conseguir mandar arrumar isso aqui daqui uns 8 dias. Ver se eu consigo arrumar. Porque o forno dele é bom, é só na questão de acender. Né? E muitas até de vocês comentaram que o de vocês era do mesmo jeito. Triste. Nesse sentido, pra acender, sabe? Deixar dar uma boa refogada para depois colocar a água e cozinhar bastante. Aí, enquanto isso, eu vou botar um arrozinho no fogo e o cuscuz. Graças a Deus, minha gente, deu certo o negócio ali, tava os canos tudo entupido. Aí eles conseguiram ajeitar, onde já tá ali ligando as coisas. E o bolo Laura foi levar ali na vizinha, porque não deu de conta não, viu? Eita, forninha abençoada. E a gente fica alegre porque não arrumou antes, porque a pessoa só lembra na hora que vai precisar. Deu certo lá, galera? Graças a Deus. Amém, misericórdia. Fazendo aqui uma saladinha, gente, já tá tudo lavadinho aqui, ó. Alface. E uma tomatinha. Nossa.
cuscuz eu já desmanchei ali numa vasilha, já tá cozinhado bem, arroz pronto. Eu desliguei o fogo ali da panela de pressão da costela, vou já olhar se tá bom. E aí, Rony, como que Quequinha veio de moto, Rony foi levar a sobremesa. Eu mandei aquelas duas vasilhinhas, gente, pra eles. Não sei se eles vão gostar, porque não é todo mundo que gosta de manjar. Saladinha fresquinha. Pimentinha de cheiro e pimentão. E colocar coentro para dar mais uma fervida, que já tá bem cozinhadinha a costela. Ó, coentinho fresco. Gente, tá um cheiro tão bom. É porque aqui nessa panela preta, aí não dá para vocês verem, sabe? Tá um perfume. Aí, ó, no... tinha colocado um pouquinho de coentro. Pensa, gente, fica uma farofa boa, viu? Meu Deus. Ficou bem fofinho, ó, parecendo bolo de tão fofinho. Passei o caldo da carne, gente, um pouco dela pra cá, ó, essa vasilhinha, que as outras estão ocupadas. Aí vai nessa mesmo, velhinha serve. Comida, panela, como é? Panela velha que faz comida boa. Já dizia Sérgio Reis. Pois é. E aqui, ó, peraí, deixa eu ver se eu não precisar de ajuda, beleza. Ó, colocar a farinha, é farinha de mandioca. A gente vai colocando bem devagarzinho. Pra ver o ponto. E aí eu tô garantindo logo aqui a comida, gente. Aí quando depois que a gente almoçar, é que eu dou uma limpadinha aqui no piso. Só tem essa farinha, minha gente. Tomara que dê. Tem até mais caldo ali na panela. Mas aí eu não quis botar mais não por conta da quantidade da farinha. Agora eu vou ligar o fogo para essa farinha cozinhar, porque senão ela fica dura. A gente não gosta de pirão duro, não. Pirão assim, ó. De farinha. Farinha de mandioca. Ô, bichinho perfumado, minha gente. Pensa. Uma delícia. Meu galego espremeu uns limões ali para fazer uma limonada. Já tá na geladeira. Agora eu vou só deixar só ferver aqui um pouquinho. Olha que bonito, minha gente, ó. Tá um perfume, tá, galera? Maravilhoso. Tem gente que já tá rodeando aqui. Uma comida dessa tira fastio. É o melhor biotônico, né, galera? Oh. Tá no ponto, minha gente. Aí quando acontece de ficar um pouco durinho, aí eu vou, do jeito que tá aqui, é só colocar mais um caldinho da costela e fica top, fica bom. Ó. Vamos almoçar agora com a graça de Deus. Ó, pessoal, já ajeitei aqui a mesa com a graça de Deus, ó. Limonada, minha gente. Aqui é o faqueiro que eu deixei aqui em cima, porque fica já no jeito da gente pegar a sobremesa, a costela. Eu vou fazer um pratinho pra vocês verem, ó. Tem caldinha aqui, tá? Não coloquei coentro, não, aqui por cima, gente, porque eu já tinha colocado bastante. Aqui o nosso pirãozinho, quentinho, fresquinho, arroz, suco pra Laura, ela não quer de limão. A salada eu fiz temperadinha com limão, aí Laura
temperou aqui a dela, sem limão. E aqui a nossa farofinha, minha gente, de cuscuz, ó. E agora vamos ser felizes. Que Papai do Céu abençoe não só a minha mesa, como a mesa de todos nós, né? De todos vocês também, que não deixe faltar o alimento. Quando der, galera, você diga, viu? Não tem a cerimônia, não. Tá certo. Que ele come muito, minha gente. Quem já acompanha aqui o canal sabe. Tá bom, gente. Tá bom, tá bom, galera. É porque senão não vai caber, né? Ai, que derrama. Eita, meu Deus. Ó, gente, bem fresquinho o arroz. Esse arroz eu fiz só no óleo e no alho. Não coloquei nem cebola. Tá bom, galera. Saladinha. Deixa pra salada por último. E é? Bota o pirão. Ah, é porque ele... ele ama, minha gente, o pirão. Aliás, lá em casa todo mundo gosta. Pirãozinho é tudo de bom. Só que aí a gente, eu faço só o que dá pra almoço mesmo. Porque depois ele não presta, não. Não é muito legal, não, sabe? Costelinha esperta. Ó, tá se saltando. Tá um molinho, né, galinha? Uhum. Pode botar assim no cuscuz. Tem vergonha, não. Depois vai botando mais. E aqui... bota a salada. A saladinha. Pra fechar. Eita, que caiu. Tem nada, não. Acabei de limpar a mesa, minha gente. Tá limpinho. Pronto, minha gente. Aí o nosso pratinho de cada dia, né, Rony? É, gente. Depois de um dia de trabalhar... vamos recuperar as forças agora. E agora bora botar um suquinho, uma limonada, né? Limonada aqui dos pés do pé de limão de Natan e Quequinha, minha gente. Pensa, uma delícia, viu? Gente, boa demais eles, né? É, sabe, Maria? São os vizinhos top. Deus preparou tudo. E é isso, minha gente. Vamos comer agora. Vamos ficar feliz. Just like an angel set me free. Where are you now? Do you feel safe? I don't need an answer, just need some space. Então, gente, passei o pano aqui duas vezes no piso. Não vai ter como ele ficar assim bem limpo, gente, como eu gosto, porque o certo era a gente lavar, principalmente aqui que vai juntando muita coisa, né? Muita sujeira grosseira. Aí a gente não tá lavando por conta da madeira, mas mesmo assim dá pra ir limpando, né? Do jeito que dá. E aí, como eu já passei o pano duas vezes, ó, como tá fosco, sabendo? Aí agora eu vou utilizar a cera de limpe. Aí, gente, a gente coloca... ou na água, num pouquinho de água. Eu vou colocar aqui diretamente no piso. E aí a gente passa um paninho. Já ele limpa, ó, o piso limpo. E aí a gente passa, como passando um pano mesmo, normal, sabe? Uniforme. Isso aqui é um perfume, minha gente. E delicioso. Tinha épocas lá na casa da rua, depois que eu botei porcelanato, aí eu não usei mais essa cera. Aí eu pegava ela, gente, com um paninho úmido e passava nas cerâmicas da parede do banheiro. Porque do piso não pode, né? Senão cai. Ela é muito maravilhosa. O perfume que fica, o cheirinho é incrível.
Gente, para vocês não vai estar vendo assim a diferença muito não. Mas pra gente aqui que tá aqui, meu Deus, que diferença que faz, viu? O perfume, o cheiro, o piso tá bem assim, mais lisinho, sabe? Porque ele tá muito manchado, ó, tá vendo? Já deu um brilhozinho aqui também, ó. Isso porque eu só passei o pano, como vocês viram, pela metade. Agora, quando for mais na frente, que a gente tirar essa madeira, que lavar aqui o piso, aí vai ficar bem bacana, ó. Aí aqui na mesa, eu tirei aquela toalha, gente, que tava suja. Coloquei essa outra aqui, limpei a mesa, vocês viram, utilizei o multiuso. Usei hoje o desinfetante, ó, o lavanda, bem perfumadinho. Essas coisas aqui, gente, é a Laura que tá lavando a louça, vocês viram aí. E aqui a cera, ó, para pisos em geral. Todos os produtos é de limpo, ó, atrás, assim, na embalagem, tem tudo explicando certinho. Como é que a gente deve usar, como é que a gente deve colocar e tudo certinho. E aqui a Laura tá finalizando, ó. Vendo aqui a louça, aqui embaixo eu organizei desse jeito, ainda tá terminando até de secar, tá vendo? Aí as comidas, gente, sobrou bastante, que aí eu levo pra casa da cidade, já dá pra jantar. Pensa que a comida tava gostosa, aí eu já deixei tudo cobertinho aqui. Vou só passar um paninho, gente, aqui nessa geladeira, né, eu vou utilizar o multiuso. Colocar, acho que eu ia colocar o desodorante, ó, de ambiente. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Mas não vou usar não, gente, porque a cera já tá cheirando tanto. Mas eu vou botar mesmo assim, que a pessoa é exagerada. Ó, tem esse de lavanda, tem outras fragrâncias também. Acho que tem até outro aqui de outra fragrância, deixa eu ver aqui, tem. Esse Kaiká, ele é muito maravilhoso. Mas hoje eu vou usar o de lavanda, colocar ali no tapete. A cortina, gente, eu tinha tirado daqui pra lavar. Aí, da próxima vez que eu vier, eu trago. E é isso, minha gente. O tapete não tá tão limpinho, não, tá? Mas vou colocar um cheirinho mesmo assim. Que delícia, meu Deus. É muito bom. Quando a gente deixa tudo limpinho, tudo no lugar. Ó, o solzinho batendo ali. Meu Deus, meu pé chega a tá deslizando, gente. Chega a tá chiando aqui no piso. Pensa, ó. Chega a dar uns estralos, que delícia que tá limpinho, né? E é isso, minha gente, esses foram os produtinhos, ó, que eu utilizei hoje. Vendo? Meus ajudantes, meus guerreirinhos, meus amorzinhos de todos os dias. Né? Lá na casa da cidade e quando eu tô por aqui também. E as cadeiras eu tinha deixado aqui fora. Graças a Deus, minha gente, ó, desentupiu tanto que rapidinho, vamos tá ali todo feliz, ó. Rapidinho encheu tudo aqui, ó, já tá até derramando um pouquinho, mas aí ele já desligou. E aí agora na parte da tarde ele vai ligar tudo por ali. Ó, a bailarina que ele tinha colocado aqui, ó, deixou tudo molhadinho ali. Aí ele vai tocar fogo, gente, nesse bocado de lixo ali, porque, ó, já tá muito demais, né? É de tardezinha, minha gente, 5 horas da tarde, acredita, no instante passa, né? Mas hoje a gente não cochilou nem nada, não. Cabelo todo afuazado aqui, galera que tá por ali. Aí, meu vizinho, minha gente, ah, Maria, ele é um querido, seu Heleno. Veio pra cá, perguntando do estrume, eu dizendo a ele que o estrume era top das galáxias. Aí eu fui fazer um café fresquinho pra ele. E aí, nem coloquei do bolo, gente, porque eu acho que Natana tava dando bem um cochilinho. Laura foi lá pegar o bolo, mas aí tava fechado. Mas aí ainda tinha pão de coco, aí eu coloquei pra seu Heleno. E ele saiu daqui agora há pouco, meu vizinho querido. E eu tô indo ali, vou virar aqui, gente, mostrar pra vocês a questão do fogo que Ron acendeu aqui pra queimar os lixos. Queimou bastante, praticamente. Aí depois ele vai juntar mais pra terminar, né, galera? De fazer a queimação é, ali. Porque aqui o que deu pra fazer hoje foi isso aí só. Foi. Hoje teve um atrapalho por conta da água, né? Foi, a bomba hoje deu um trabalho, gente. Se não fosse nosso vizinho Kikin aqui, a gente tinha... É. A gente deu um trabalho... Abençoado, mas resolveu agora. Isso ficou melhor do que a gente imaginava. Foi, graças a Deus. No instante encheu e tudo. Ó, daquele monte de lixo que tinha alto, tá vendo? Aí queimou praticamente tudo. Aí, porque tá muito quente agora, aí depois ele vai juntando mais, aí forma um lixo pequenininho e depois queima mais. Aí depois, mais na frente, outros dias, aí eu vou tirar um pouquinho dessa cinza e do carvão, que aí dá pra mim colocar ali nas plantas. Ajuda bastante, principalmente flor do deserto, né? E ali, minha gente, é, Rony tava dizendo que o pé de banana arriou. Rony vai cortar aqui e vou levar, mas não sei. Eu tô achando ela tão verdinha ainda. Aí vamos ver se ela amadurece e se dá certo pra gente comer depois. Vamos ver lá, galera.
Vi. Vai tirar? Olha o tanto que tá bonito. Bem verdinha, gente, pra lá. Ah, beleza. Acho que não tem conta, galera, quantas tem. Teve um que só deu, foi 15 ou foi 16 bananas. Isso aí acho que tem mais um pouquinho, né? Tem mais. Que presta, que tá tão pequenininha. Tá pequenininha, gente, bem verdinha. Depois... Eu segurava, tu mostrou aqui. Mostrei que tu já tinha pelejado aí. A gente não sabe nem como é que arranca. Puxando! Porque senão, eu acho que isso não vai prestar mais não, ó. Tá vendo? Isso, vai puxando... Calma, galego. Puxa com força, não. Ó, não tem nada não. E eu me matando, aguando. Tá vendo, minha gente, a falta de experiência? Tem não, né? Porque às vezes fica a batata, a raiz lá dentro. Não tem não. Isso é muito antigo, ó. Acho que não tinha mais nada não, ó. Tem nada não. Oh, meu Deus, não tinha nada. E eu me matando a água. Eita, Senhor amado. Olha o tanto de água. É assim que as bananeiras gostam. Olha, minha gente, após não tinha um pouquinho. Que emoção. Olha o besouro, galera. Aí, ó. Arranca mais? Grande. Arranca. Esses aí, se tiver de dar, a gente arranca logo agora. Se não tiver, porque não ia dar mais não. Que já, esses aí eu acredito que já é velhinho, viu? Não, galera, tem calma. Tu faz assim, ó. Vuk, vuk, vuk. Eita. Ei, meu Deus, não tem não. Só tem um pinguinho de nada. Será que não ficou, hein? Aí dentro da terra, dá uma cavacadinha. Ô, minha gente, vocês relevem, viu? Que a gente, é tudo a gente tá aprendendo. A gente não sabe, não. Tem tanta coisa que a gente tá... Não tinha, não. A gente tá errando. Olha o tamanho. Eita, galera, esses aí dá pra tirar as manivelas que fala. É a armuda. É manivela? Parece que é manivela, se eu não me engano. Se não for, minha gente... É minha. Perdoe aí. Tira esse grande aí. Ali, eu acho que ia formar, não sei. Eu acho que não. Isso é tão antiguinho já, velhinho. Acho que... Eu acho que não. Isso era dos que ele já tinha, eu acho. Agora os outros a gente não vai mexer não, porque... Eita, isso aí poderia ser, né? Que ele ia formar. Vai servir pra gente tirar e plantar, replantar desses pés aqui, ó. Tá vendo aí? Aguando, mas não ia dar mais não. Agora o pouquinho que ficou, esse, aquele, ó, é tudo novinho. Esses ali é tudo novinho. Aí a gente vai esperar aí uns 10 meses pra ver. E mais na frente a gente planta ali, ó, no terreno. Ó, minha gente, esse o bolo. Ó o paninho dela, que lindo, de Natana. Ó o bolo, ficou bonito. Ainda tá quentinho. Eu vou tentar desenformar. Fazer uma coberturazinha de limão aqui para colocar por cima. Mandar para ela. Vou dar um pedacinho também a seu Heleno. E aqui ela mandou um bolinho, minha gente, de banana. Eita. Deixa eu tentar abrir. Olha que lindo. Eu amo esses bolinhos de banana. Valeu, vizinha. Aff, Maria, é bom demais, minha gente. Pensa. E aqui, minha gente, banha. Ó, banha de porco. A banha natural. Isso é top demais pra gente cozinhar. Ó, gente, o tanto que o bolo ficou bonito, ó, bem fofinho. Tá fofinho. Ó, já tá escuro aqui por conta da cozinha, que é quase 6 horas da noite, já acredita? Meu Deus, como o tempo passa rápido, não é? Ó. Stop before it's over. The weight is off your shoulder. Everything we feel. Ó, gente, trouxe o bolo aqui pra sala pra poder vocês conseguirem enxergar. Que ali ninguém mais enxergava. Ó, como ele ficou bonito, tá vendo? Bem cremosinho, bem cítrico. E uma delicinha, tá vendo? Eu mandei um pedaço pra vizinha.
E vou tirar um pedaço para ser o Heleno também, ó. Como ele fica bem cremoso, tá vendo? Nem precisa eu bater assim a cobertura no liquidificador. Ele já fica bem consistente assim. Ó, que bonito. Gente, a gente almoçou tanto que eu nem mostrei a sobremesa para vocês. Mas eu acredito que vocês já sabem como que é. E aqui, gente, o bolo que a vizinha mandou. Natana, olha que bolo bonito de banana. Tá tão perfumado, minha gente. Uma delícia. Já tirei um pedacinho e experimentei. Uma delícia o bolo de banana dela.